O sangue corre, assim como todos.
Ai. Opa! Quando que te cai aí? É? O pai sabe o que vai ter que fazer? Ah. Vai ter que dar um. Enquanto você for fazer o link da tua live, botar no final do jogo. Carizar. Interesse no chat? Como assim? Quando acabar o jogo, tu pega e bota o link da tua live? Ah. Tem dois aqui na companhia. Se tiver saindo um fundo aí, não. Barulho no fundo, aí você não se assusta, não. Aí tem um rapaz aqui que tá jogando aqui do meu lado aqui. Nossa, a roupa tem que dar conta mesmo. Segundos para a liberação das tropas. Virou aranha aqui agora. Para.
Ah, já se matou, cara. Como pode isso? Boa! Boa, Yasso! Ah, morri. Não, Yasuo, não. Yasuo sozinho em cima, todo mundo. É... Ah, vai dar bom ainda. Cara, como é que isso deu bom, cara? Eu não acredito nisso. É. Ah, tu viste ali a outra player ali, cara, o Yasuo foi pra cima de todo mundo sozinho, cara. Eu não sei quanto deu bom lá. Eu me tornei o monstro que sempre fui.
Puta, não vi isso aí, cara. Já sai agressivo, cara. Vai. Não volta não, bichinho. Meu Deus. Era. Acerta a pistola, seu filho da puta. Boa. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Thank you.
Quê? Tô falando pra você. Vai, tá o jogo, pai, tá ligado? Tamo ganhando. Na verdade, tá pau a pau. Mano, 77 de fama, eu tô pronto. Não, tá muito ruim. Não, mas um pouco tem que voltar pra base. Ó, cara. Bora. Bora, lobinho. Neutralizado. Não deu certo, não deu certo. Me empolguei.
Pra agora, vou puxar ali pelo tapete pro salão. Tô no bombe já. Puta merda, vamos matar os dois lá em cima. Boa. Boa, boa, boa. Deu melhor pra nós. Matamos o trem do outro lado e vou ficar com o dragão ainda, né, cara? Deu muito bom essa. Boa. Eu
Ai, velho. Nossa, tô até meio aposta. Tá, porta não. Meu Deus. Vai vir, vai vir. Boa. Legal, legal, legal. Tá porra, puxa o meio aí, tá vendo? Pode ter mais que sair de mim. Porra! Que isso? O Thiago, pai. ele tá falando que precisa estar aqui na melhor pro. E aí, Thiago? E aí, Thiago? Beleza, Thiago? Tudo certinho? Eu tô aqui bem concentrado aqui no jogo, cara. E aí, como é que tá isso aí? Tudo certinho? Pressiona ataque para o WW. Podemos testar depois, né? Vamos ver, né? É que é a runa que geral faz pô. Podemos testar depois, Thiago. Quer entrar depois aí? O Master Yi virou papel, viu, cara, na mão do Yassi e na mão da Miss Fortune. Não vai conseguir jogar agora? Não, beleza, mas ela quiser entrar aí. Vamos do um dia desse? Vamos, podemos fazer. Tranquilo? Só combinar. Ah, vou sair fora. Me empolguei demais. Me empolguei demais, Thiago. Faltou Yas na parada, galera.
Vai, Yasuo, eu confio em você e nos Minions. Pois é, Tiago, essas coisas acontecem, né, cara? A T-Fight torta. Meu Deus do céu. Não deu certo, Hel. Tem que sair, Hel. Tu tanca, mas também não tanca tanto assim, não. E aí, caralho. Pegou o cara no meio do que ele tava voltando no meio. Quê? Pegasse o cara enquanto ele tava voltando no meio. Aham. Gostou? GG, cara, GG, GG. É pro play. Eu te fato de pro play. Pro play, diz o Thiago. Meu, nasceu todo mundo, cara. Ô, oh, mas esse Yasuo tá dando um dano, cara. Absurdo, absurdo, absurdo. Tá dando um dano absurdo. Bora. Vamos ver esse legalzinho rapidinho aqui. Vai dar GG.
Vem cá! Não foge! Tá bom, vou esperar a Yasa. E o Rema. Morri. Então, onde? Tô com banana. Tá os três bananas agora. Pode ter meio também, tem meio também. Boa! Nossa, nice! Eles barão a deles agora. Não tinha como nós fazer o barão, cara, sem o seu Rema e o Yas, cara. Ranqueada, hein? Não. Vai. Não, né? Ranqueada é normal. Calma, gente. Agora sim, agora fechou a T-Fight. Fazer barulho. É GG direto, galera. Ai, tá bom, não. Você não. Não quer terminar o jogo, então. É GG direto, eu não sei o que foi atrás da MF ali. Bora, pai, eu já tô contigo. Vamos lá, então vamos lá. Agora meu piá vai entrar aí, né? Vamos jogar a duo aí. Tomar uma água rapidinho.
Ah não, esse cara ruim vai entrar agora. Puta que pariu. Caralho, cara. Deixa aqui que bugou. Bugou, cliente. Tá certo, Thiago. O que tu acha que vai vir aqui na cápsula? O que tu acha que vai vir na cápsula agora, Thiago? Qual é a skin que tu acha que vai vir ou qual é o fragmento de campeão? Tivana. Vem cá aí. Só cai. Bora. Tá, tá dando um pouquinho de chiado ali do teu ventilador ali. Se quiser desligar ele. Eu já desliguei tudo. Beleza. É, veio cair. F. Diz o Thiago, F. Opa, eu compartilhei o meu status, mas tá muito gente. Daqui a pouco vai entrar bastante pessoas. Quanto? Bastante pessoas. Ah, na live? É. Ah, beleza, obrigado. O que ele tá falando? Ele tá dizendo que botou o status da live no status dele. Deve ter dois moleque no WhatsApp. Mais ou menos por aí, cara. Tá aí atirador, cara. Tá trocado? Eu? É? Eu tô meio. Eu caí atirador. É, tu sou pior. Você pode me agradecer. Hã? Aí ó, sabe jungle? Vai jungle. Aí você chama no Dali. Beleza, valeu! Salvou minha pátria!
O cara botou, salvou meu dia. Estamos quites então, colega. Vai fidar em homenagem a ele? Aí, aí, Thiago, ele tá falando. Olha o que, que esse cara tá falando, Thiago. Falei que eu vou fidar em tua homenagem, cara. Ele disse que vai fidar em tua homenagem. É isso que ele tá resmungando aí. Nossa, eu comprei uma Kali, velho. Mas você sempre faz isso? Beleza, beleza. Eu salvei errado a runa, velho. Meu, já começou por aí, né? Já começou salvando errado. Eu fui de... É porque eu pensei que era Mione, aí eu fui de pezinho. É, ele só faz isso mesmo, Thiago. Ele sempre salva a runa errada, cara. Que cara troll. Era bom, velho. A skin dele é louca, né? E Aço Velho Oeste. Aí, galera, reporta Ash e Aço. São os dois únicos que tem skin. É óbvio, né? Olha o Axel aí, pai. Ô, Axel, beleza? Tudo certo? Salve aí, Axel. Vamos jogando um LOLzinho aqui, Axel. Vamos ver o que a gente consegue fazer com o bonequinho. Cansado nada, cara, ele foi. A gente deu vitamina e tá revigorado, cara. A gente fez um. Cansado, diz ele. Perneta, tu quer dizer, né? Meu Deus, sou muito ruim! Levantei três aí, pai. Eu tenho que matar todo mundo. Cara, levantei todo mundo. Se você não matar todo mundo, você vai ter que matar. Ai, quase. Deu double kill, viu isso aí, ó? Meu Deus, tô muito ruim, velho. Caralho. Mas eu dei um double kill. Ô Lelo, beleza? Tudo certo aí? Salve aí, Lelo. Tá no trabalho? Meu Deus, a minha cara pegou 2 kills, velho. É, 2 kills pra lá? Não, 4 kills pra lá. Deu muito. Meio caralho. Bem, a ideia de ir pra cima não foi minha, né? Fala pro Poli que eu mandei um beijo pra ele. Da Geisa pra ele. Um beijo da Geisa. Sei, sei quem é a Geisa.
A Geisa, a famosa Geisa, né? Quem é da Geisa? Não, não. Subindo a Geisa, desarrado. Ai! Geisa é igual gostosa. O bot tá arrebentando lá. E tão desesperada lá. Aí morri. Porra. Acho que esse jogo já era. Meu Deus, esse aço! Tô imitando o Thiago, cara! Tô imitando o Thiago! Bote de novo se enterrando, né? Os caras não sabem jogar safe, né? Horrível, só morre. Tá fazendo errado. Acho que é partido. 0-2. Caralho, velho. Você acha que é todo mundo? Essa galera tá jogando em carro, só pode. Meu Deus, eu errei com algum jogo. Ah, morri. Cara, eu tenho que farmar, velho. Tenho que farmar. Não posso. Ih, te fecharam ali, né? Ainda saiu vivo ainda, como é que pode? Tô indo. Vem pra selva, vem pra selva. Ó, tá semana, né? Que é isso, pai? Calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu entrar com o meu. Caralho, velho! O que tá acontecendo?
tem gente aqui na sala. É muito teatro, meu. Meu, agora eu tô morto. Vou pegar aqui. Não vai dar, não vai dar. Deu, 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 deu. Ah. Relaxa, pai, matou a grana. Não morreu, cara, não morreu, não morreu. Estou indo de uma lane pra outra, de uma lane pra outra, os três juntinhos. Sabe o que significa, né? Acabou esse jogo. Não, 0-3 não, ele tá 1-3, ô Thiago. Ele tá 1-3. Ele matou umzinho. Ih, ziquei, velho. Eu tô brincando. Essa calha aqui. Sei. Boa, time. Tá virando aranha aqui. Tá virando aranha. Vem, Ash, vem, Ash, vem, Ash. Mas a Ash também é burra, cara. Ao invés dela sair. Ela vai ser como? Não, ela tava com baixa torre, praticamente ela voltou. Não tem como correr. Ela tava praticamente baixa torre, cara. Ela voltou. Olha isso, esse cara me fez. É, os dois bot, né? É. É os dois caras que estão fizeram. Eles não estão gostando muito da assistência, não. Fazer o quê? 1-4, esse aí mesmo. Não, 2-4. Vou aguentar ele aqui, vou aguentar ele aqui. Sim. Tô saindo porque eu tô sem vida já. Obrigado. Tá se falando do Yuri, né? É. Tá bom, beleza. Mas eu não sabia, foi ironia. Sabe? Não, sim. Vou botar lá. Bote, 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 bote. Caralho! Tive que flechar, cara. O cara me jogou embaixo da torre, cara. Cinco segundos. Pega ou não pega? Não. Vou pegar a Ione. Não. Vai. Nossa, ele errou.
Ele errou, ele errou, ele errou. Agora vai na cara, cara. Pode ir, pode ir, pode ir. Vai na cara, vai na cara. Ah, morri? Sai, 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 sai. Não, não, vai, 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 vai. Pode ir, pode ir. Tô morto, meu Deus. Boa. Boa, boa. Uhul. É o Polis. Tá recuperando, Thiago. 5/4. Samira, M7. Que foi? Deixa eu poder até me matar, pai. Eu consegui voltar a base. Tu não conseguiu matar? Não conseguiu o quê? A Samira deu flash aqui em mim. Aí pegou o hit, só que foi na barreira. Sim. Aí eu não voltei em base. Sim. Me mataram o bastão. Essa foi foda. Cercaram, te cercaram. Eu sei. Ih, tá morto. Vai morrer ou não vai, Thiago, ele? Mais ou menos, né, Thiago? É, eu sou inglês. Lá vem o Yoni agora. Pai, tem que entender que eu sou um inglês. Então me pega ele. Não, eu tô morto. Eu vou mandar um bal. Quê? Eu mandei um bal no seu chat. Bal, ah, resetou. Vamos fazer uma brincadeirinha lá no meio. Vamos pro drag, vamos pro drag.
Sai fora, sai fora, sai fora. Bora, bora, bora. Fuja, louco. Corri. Eu vi? Ah, vi. Para, né? Voltou. Ah, e aí? Thiago, 9/5, tá bom pra ti? Não chegou a 10 mortes? Não, não, faltou uma mortezinha. Daqui a pouco ele chega a 10. Me matei pra salvar o treinador. Faz uma limpa aí. É. Não. Deixa quieto. É que a coisa tá feia mesmo é pro. Coisa tá feia mesmo é pra atiradora, né, galera? Acelera o ult dela no meu tempo. A Samira? Tá, vamos pra. Aqui, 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 tem o set aqui, ó. Tá sem vida já. Aqui, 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 vou pegar aqui, ó. Não vou pegar não, cara. Tem muita gente. Tá, porra, mano dessa puta. Puta merda, cara. Caralho, agora você me fez um bom trabalho. Agora sim, Pauli. Tá fazendo igualzinho a mim. Não, né? Não. Ó, vai acabar o joguinho. Os caras se renderam. Opa! Rola o barão? Não, tá todo mundo morto. Leva a torre.
Vou rolar o dragãozinho agora, 15 segundos. Cheguei, Dom. Vou fazer um dragãozinho. Eu tenho ult. Acho que eu pego quem? Vai no... Tá na Samira. Onde é que ela tá? Puta merda! Tô te pingando. O que tu fez de errado que é? Samir, tá aí, ó. Você não mata ela, não mata ela. Fica até lá, cara. Você não mata ela. Você não mata ela. Ah, tu não vai. Ih! Nem chance, cara. Ela tá muito forte. 29/4. Agora que eu vi, cara. Ela tá valendo só 700 pilinha de ouro. É, Thiago, dessa vez não vai ser, não vai dar. Tu viu ali, Thiago, ali, ó. 29, cara. Barra 4. O caralho. Eu apertei o botão errado, velho. Só encostei no R. É. Tá todo mundo forte, na verdade, né? Não, só a Samira. Ela é única. É, a Samira tá 31 agora. É. F total. Não, ali foi o seguinte, eu fui mostrar pra tio Tab e eu apertei ela, a letra R junto aqui no outro, com o outro dedo, com o polegar, entendesse? Aí foi onde é que eu voltei. Só encostei, ô Thiago. É mecânico, né? Teclado mecânico. Só encostei. Ai, caralho, nossa, o jacaré desesperado saindo, pula pra lá, pula pra cá, tristeza, cara. O meu teclado tem que tacar com um tijolo para a tecla ir.
Thiago. Ela tá muito foda, né, Tânia? Cara! Hã? Ainda sozinha que ela tá, só, tá forte, cara. Tá muito forte. Tu vê que ela... Elas... A Samira e a Akali ficaram aqui pra aguentar e estão fazendo barão. Pode ter certeza. Falando que o Vendelol do Yasuo é o melhor item do Yasuo atualmente, cara. Faz coração congelado? É, ele não tá com coração congelado. Tá com coração resfriado. Ele tá falando pra ti, pai. Solado, maluco. Na placa fiz, na verdade, né? Idiota. Não deu, rapaz. Ah, o Dudu? Tá com shots virado? Tá com shots ao contrário? Ao do avesso? É. De frente pra trás, de trás pra frente? Tá se transmitindo em 1080 a 60 FPS. Isso aí. E a qualidade tá boa? É o Mate? É. Ô Mate, beleza? Agora que eu vi. Minha conta não dá. Na minha net não dá conta? Ah, tu. A gente botou uma internet boa aqui, cara. Sabe quando nós botamos, né? O cara tá amarelo que nem eu. Eu tô amarelo? Tá amarelo? Então eu tô verde. Ô pai, tamo chamando pra jogar. Vai, Arthur. E aí? Vamos, vambora? O Matheus tá amarelo? Por quê, Thiago? Alô? Ah, o nick dele. Pois é, mas o time tá fechado, só que a gente não tem cal, né? Tá, vai jungle. Pronto. É Blue Shells amarelo ou o nick dele? Olá, senhor. É?
Não, beleza, Matheus? Valeu, obrigado aí, tá, cara, por assistir a gente. Só se eu pegar top daí. É. Embora. Opa, peraí, vou te mandar o link. Olha isso aí, ó. Discord. Não, mas tem que entrar no Discord pra aceitar. Tá, só que é o seguinte, eu tô usando o microfone pra live. Não sei se vai dar Aí certo. não funciona? Vamos ver, vamos tentar. Apareceu? Tá abrindo o Discord. Vai em adicionar e volta o link. Como é que copia aqui agora? Não, dá ok, dá ok. Não, dá ok. E? É, cola onde? Ah, aí, ó. Veja. Aí, aí. Alô? Tô me ouvindo aí, rapaziada? Não, pai, tem que operar. Isso? Aqui, geral, né? Aí. Ih, vou ter que mutar aqui, cara. E aí, rapaziada, tá me ouvindo ou não? Alô? Não tá ouvindo eles? Olha, tá dando eco aí, cara. Tá ouvindo eco? Não, em mim não. É em você, tipo. Ele fala, né, com você. É por causa da caixinha dele aí, rapaziada. Tá me ouvindo agora? Tipo, você fala, dá um segundo e repete no código. Ah, mas tá. Mas é o microfone do PC. É que a gente tá com o PC próximo do outro. É porque eu tava com a live dele aberta. Ah! Tá. Deixar essa live aberta. A Irene, é. Segundo a Irene, exatamente bem, não jogava outro. Ah, acho que você não tem essa. Achei que a gente me sentiu mal. Cara, vou jogar de. Guiná contra Irelia. É isso aí mesmo. E aí, Tiago, tu ganhava dessa Irelia? Nem fudendo. A resposta do Tiago. Opa, mas tá ouvindo eles falando? Tô ouvindo. Mas tá um pouco baixo ainda. Mas dá pra ouvir.
Ó, essa skin do Gragas Oktoberfest é da hora, cara. É baderneiro, né? Não? Baderneiro, talvez. É, vândalo. Baderneiro, é foda. Cara, eu acho que eu caí, velho. Tu caiu? Acho que sim. Tá parecendo reconectando. Ah, então caiu mesmo. Se cair é só juntar, né? Eu acho que o nosso 4 está o melhor do mundo. Transmissão caiu. É óbvio, caiu a internet. Daqui a pouquinho ela volta. Voltou já. A internet voltou, mas a transmissão vai demorar um pouquinho. Caralho, que o mundo é no No More Games? Sim, caiu, deu uma quedinha, o Thiago. Mas nós já voltamos. Foi uma oscilação aqui na. O Arthur caiu também? Tá, o time foi metade pra lá, metade pra cá. Meu Deus! Ai, mas devia ter combinado, né? Voltou aí, Thiago? Tá normal pra ti? Aqui tá normal. Vai, não tá na cola. Vai. Caralho, velho. Você tá invadindo aqui? Ele tava esperando aqui, ó. Ah, sim. Boa, gente. Boa. Lá debaixo da dopa, lá tem um apanhando lá debaixo da torre. Yorick. Alô? É o Arthur? Não foi o nosso squad que caiu porque a gente não tá vindo mais eles? É.
Acho que nosso Discord caiu. Não, eu tô ouvindo o Tobico muito. Ah? Caiu do Arthur. Opa, agora tô ouvindo. Por que que tu mutou o mano do Tobico muito, velho? Tchera. Você eliminou um inimigo. Dorme! Ah, me deu a parede, cara. Ah, me deu a parede. Bem na hora, velho. Mais uma ainda. Pera aí, deixa eu fazer o aranguejo aqui, daí eu vou pra lá. Ela voltou já, né? Ela voltou, né? Quem? O que, que tem, Du? Um monte de quê? Não, tô mandando um monte de bardo. E não tô nem respondendo. Tô mandando um monte, cara.
Pô, tem um monte de gente aqui. Tem ult agora. Gastei flecha à toa. Obrigado. Opa, tem uma nível aqui, ó. Morri. Ela só deu tempo de falar nível, cara. Ela apareceu e... Bal. Caralho, cara bom. Nossa, que bardo bom. Parece eu, jogando de bardo. Fudeu! Me salve, Yoni. O resgate tá a caminho, só que tá um pouco longe. Tá vindo. Deu ruim. Já sim, pô. Ai! Não! Vai dar bom, tô chegando. Por trás. Ah, mano, por que eu sofro, meu Deus, velho? Não deu certo. Meu amigo. Cheguei por trás, nós estávamos ganhando ali. Você tinha ganhado uma TF, fez virado do nada, né? Sua equipe destruiu uma torre. Ah, não pegou. É o Vitae, né? Toma o bardo. Saiu vivo ainda! Caramba! Agora eu vou morrer! Tô indo! Caralho, que dinâmica! Puta merda, cara! Parabum, Vinícius! Ah,
Não deu muito certo, né? Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Ah, mano. Amigo, velho. Caralho, velho. Tô com farm horrível, cara. O cara tá quase dobro de farm. Chegando nesse mid. Tô indo. Nossa, mano. Aí vermelho é meio que eu faço. Sai fora, Drey! Nossa, bem mal. O cara tá roubando o Red. O cara tá com o dobro de farm meu ainda, pra roubar ainda. Olha, começou o Drake. Tem Drake fazendo, tem Drake solado. Foi bom. Vambora, vambora, vambora. Meu Deus, eu peguei, senão o cara ia roubar. Não, para, né? Deixa eu ver, cara, sensação. Ficou com 50 de vida no dragão, ele ia roubar na última. Não, mas olha, não ia derrubar, para, né, tu não confia aqui no jungle, cara, porra? Não. Ai, caramba, Irelia. Olha o dano da Irelia, cara. Vou jogar massa, Thiago. Quer entrar aí? Vamos no mid? Eu amo um homem. O nome dele é... Ah, velho!
Repugnite. Caramba, velho. Aqui tem um Caim. Caim lá. Meu. Ai. Tá grave. Nem cosquinha não fiz esse, cara. Nem cosquinha. Matei. Tá, tu matou ou tu morreu? Tu matou e morreu, hein? Eu matei e morri. Aqui tem um cara aqui, ó. Tá, vocês querem largar o Arauto aonde? Ainda não, tá. Ó, deram um TP bot. Pô, tem gente aqui! Não deu tempo nem de flechar, cara! Nem flechar! Ah. Nem deu tempo! Mas eu tomei tudo quase na garrafa. Tá vendo na geladeira? Não, agora não. Vou matar de agora. Eu acertei tudo. Ai! Eu tenho que largar esse Arauto lá no top lá. Eu vou no top. No top, bota no mid. Agora eu tô do mid, cara. No mid? Tá bom, beleza. No mid. Então vamos. Sai daqui, eu tô formando rocha, não é pra você ficar aqui. Eu tô falando aqui. Hã? Mas eu tô muito chateado. Ou não? Que porra de voz é essa aqui? Eu tô falando aqui. Vou levantar aí. Ajuda, ajuda o bardo! Fudeu! Correto! Imagina se ele fizesse, ele não corre tanto nas paredes. Ah, ele não corre tanto. Mas ele dá um dano. Tá aqui, ó, bem aqui, ó. Como contestar? Porra, velho. Tô no real, mano, sem nada, velho. Não, meu bumerangue aqui, amigão. Faz um, né? Meu! Meu, tá, não consegui. Levei tanto stun que o cara fica preso no chão. Ah,
Vai, Yone, confio! Tá, pô! Eles tombaram? Era ele tombando. Não tem nada, ninguém no bar. Ela tava subindo, E olha que tá top, tô indo lá. Tô indo no top. Ele entrou na selva. Puta, fugiu pra lá, eu vou pegar ele. Pode deixar que eu pego ele. Ah, mas tem a Nive ali. Tem a Nive e a Mariana chegando. Puta, passei direto. Tomei! Eu cheguei aqui. Tá tomando dano. Baixa a torre, baixa a torre. Não! Caralho, porra! Meu Deus! Cara, é muito dano, né? Boa! Foi! Puta merda! Meu amigo, olha esse Draxas! Tendo pego! Não! ...1.800 pontos de dano físico. É isso que eu levei do Caim. Tá louco, cara. É muito dano, velho. Muito dano. Tem. Acho que. Não. Eu lutei pra roubar, velho. Mas não tem ninguém lá. Não, tem ninguém. Tá dando uma tifote braba aqui, ó. Se matar, ganha. Que é isso? O que que tá acontecendo aqui, cara? Meu Deus do céu, eu posso ir reto, tá muito top. Ai! Foi. Vai. Nossa!
Tá. Eu matei, mas foi brabo. Aí. O problema é se cair, né, cara? Tá dando muito dano esse cair. A pique tá vindo em mim, cara. Só uma fraca. Coração congelado. GG, né? Batei dois! Ah! Tirei! Tá bom. Cara, esse Caim não morre nunca, velho! Tava lá, acho que agora eu mato ele. Você não desce sem o seu na cara. Sai. Eu já tenho oferta feira. Agora eles vão drago. Bombaram, agora tombaram. Eu não posso terminar de matar aquela dona dela. Alguém termina de matar esse porra, velho. Para ruim, velho. Bora. Aí está aqui. Bora. Bombaram. Você tem ward? Não. Eu tenho. Um ward aqui. Bom, eles vão pro drag. Eles vão fazer drag, eles estão. Meu Deus, tem Mirelle aqui. Ih, chegou o chefão. Ele vai pegar! Não! Caralho, que bardo bom! Falou! Ai, cara. Não! Meu Deus do céu, velho. Ele tá muito forte. Todo mundo morreu? Sim. Só o Yonick não, né? Mas tá muito forte. Coisa ficou feia. Galera, nós vamos dar um tempinho aí, valeu? Obrigado aí pela companhia aí, ó. Quem quiser assistir aí no canal aí, vai estar disponível daqui a pouquinho lá, tá? Valeu, valeu, rapaziada. Obrigado aí pela companhia. Beijo no coração de cada um aí. Isso aí, vou dar um tempinho, depois a gente volta.
Vai. Hã? É live aí. Eu sei. Eu vou dar um aperto. O quê? Mas o microfone tá aberto? Ah, o microfone tá aberto. Esqueci o microfone aberto.
Voltamos. Deixa eu me organizar aqui. E aí, obrigado ao Matheus por me seguir, o Desi, por me seguir, né? O Gabriel Desi. O Lelo, seu amigo, obrigado, Lelo. Axel, o Thiago, a Sácia, o Luan, o Polileu e o Bruxaslin. Valeu, galera. Obrigado por me seguir aí, então. E obrigado por me assistir aí. Beleza? Então vamos mais uma por mais uma partidinha aí, aí a gente vai dar uma... Hoje a gente vai parar por hoje, né? Nós estamos há 3 horas já na live, Adriano. Obrigado, Jaime. Obrigado aí. E aí, turma, será que a gente vai ganhar? Vocês dizem aí. No jogo anterior a gente levou um stomp aí. Eu tinha uns caras meio fortes lá do outro lado. Lá. Nem o EZ deu conta do recado. O outro jogo, nem o EZ deu conta do recado. Vambora, ver se a gente ganha essa. Eu tive uma foto do posto no Instagram, olha o cara. Agora 60 dias. Temos aí um cara aí com 1487. Mas contra um Chaco? Contra um Chaco, cara. Um Chaco chato.
Bem-vindo a Summoner's Rift. O sangue que você derramou me trouxe aqui. Segundos para a liberação da É, deu merda já no começo. Certo que foi cego, né? Tropas liberadas. Eu estou no controle. Vai. Aí, vamos lá, torcida. Fechou. Tirei uma flash dela já. Meu, cara, quase. Quase conseguimos. Mano, você
Tão coberta pela riqueza de Piltovas que só consigo ver seu chapéu. Sol vai revidar. Vai dar merda. Coisa tá feia pra nós. Thank you.
Caramba, que merda, velho. Morreu? Ah, filho da puta. Tá foi foda, pai. Tá foda, rapaz, muito fácil. Bora, vamos ver. Meu Deus do céu, cara. Nós somos muito ruins. Nós somos muito ruins. Aí, Jaime, beleza? Nós estamos levando uma surra aqui, Jaime. Nós somos muito ruins. Salve, Jaime. Tu joga LOL, Jaime? Tá jogando LOL? Tá jogando bem? Tá jogando bem já? Tu começou agora, né? Caramba, velho, ela teve você pra caramba. Ah, peguei. Pronto. Ah, não, vamos parar, porque coisa tá feia aí. Thank you.
Puta, chegou mais um aí. Ai, caralho. O cara ficou com pena, acho, de me matar. Yas. Tá muito forte. Então, Yas, forte aqui, do 10/0. Meu Deus do céu! Morremos de novo! Espera o sim, o último sim lá! Acabou, galera! Levamos mais uma coça! Segunda coça do dia! Bugou, fechou também. Aqui. Eita. Mas isso aí então, galera. Amanhã a gente faz mais uma livezinha, tá? Assim, a gente já... 3 horas de live já, então. Vai fechar 3 horas. Amanhã a gente conversa de novo. Valeu? Um abraço, obrigado aí.